Bom dia, tripulantes! Eu sou o JP. E eu sou a Adri. E nós vendemos tudo que nós tínhamos para comprar este veleiro e dar a volta ao mundo. Venha conosco nessa aventura. E hoje nós vamos... Vamos para a Ilha das Couves com dois veleiros em flotilha, o Toa Toa e o Pestana. Acompanha aí! Bom, neste momento estamos no motor, indo em direção à Ilha das Couves. Estamos fazendo 5 nós e meio de média, porque estamos indo contra as ondas. Não temos vento, está um vento que está girando em torno da gente, de um nó e meio. E o Toa Toa está na nossa frente. Acreditamos que estamos alcançando eles lentamente. Devemos estar alguma coisa de 0.2, 0.3 nós mais rápido do que eles. Mas no mar demora a chegar, né? Acabamos de chegar na Ilha das Couves, porém, depois de ancorar, já é meio-dia, então vamos almoçar antes de ir para a praia. Senão, a gente teria que voltar para cá para almoçar, então não vale a pena. Vamos para a praia logo em seguida. Partiu conhecer a Ilha das Couves, vamos? Caguei a câmera. Eu caí na água com a câmera no pescoço, na água do mar, quando eu tava saindo do potinho. E agora, demos um banho de água doce, apesar de não acreditar que ela vai voltar a funcionar, por causa do fedor que deu aqui no buraco da bateria. Parece que ele, aqui assim, ele ficou fedendo, saiu um cheiro de queimado assim. E agora até tá um cheiro de queimado. E agora eu tô tentando secar um pouco de água doce e vou deixar aqui. Quanto tempo que precisa deixar? Um dia, dois, sei lá, antes da gente tentar fazer a tentativa de ligar. Não sei se eu deixo isso aberto. Deixa? Não. Agora vamos botar no arroz pra ver se funciona. Deixa aberto. Vamos tentar deixar 48 horas para ver se resolve, mas não sabemos se vai dar certo. Só nos resta a GoPro agora. Bom, como vocês viram, nós íamos filmar, né? E caímos com a câmera na água. Agora eu vou tirar ela do arroz. Então já abri o saco aqui. Aqui está a nossa câmera. Aparentemente está tudo ok. Vamos colocar o cartão de memória. O cartão de memória não estragou. Eu consegui copiar o que a gente tinha aqui, né? Então por isso que vocês estão vendo o episódio. Vamos colocar aqui. A bateria eu já coloquei também. E apesar do cheiro fedido lá, né, que tava, agora não tá mais com cheiro de queimado. Então agora vamos ligar aqui e vamos ver o que acontece. Tá dizendo que a lente não está conectada, mas a lente está conectada. Tá bem encaixadinha. E também tem um aqui na tela, aqui em cima, tá meio ferrado. Não sei se... Engraçado, isso aqui tem mais cara de queda do que cara de... De que pegou água do mar, mas tá meio detonadinho. Não muda o modo para vídeo. Nada acontece. Será que algum sensor foi para o saco? É, ele continua com lentes não conectadas. Vamos desligar de novo. Será que a lente foi pro pau ou a câmera toda foi pro pau? Nós já tínhamos encomendado uma outra porque não queríamos perder a chance aí, né, de fazer episódios para vocês. E então vocês viram, gastamos
na nova câmera mais de 3 mil reais. Foi quase 3.500 reais, porque compramos baterias extras, né? Não adianta ter uma bateria só, porque acaba no meio da filmagem, não dá certo. Também, então, além da bateria extra, essas baterias extras vêm com carregador e mais um cartão de memória maior. Porque nós compramos aquela Canon T7i sem a lente. Esse é o preço sem a lente, porque a lente, o meu irmão, o Paladino, conhecido como Chico, ele deu pra gente, que ele tem uma câmera super top lá e ele vai dar uma lente de 50mm e a lente básica que vem na T7i que ele não usa. Ele comprou umas outras lentes mega top e ele vai dar pra gente. Então, muito obrigado. O canal dele, ele tem um canal no YouTube também, essa família é toda youtuber. youtube.com/paladoxo. Ele coloca filmes de viagens que ele faz e também sobre bitcoins. Se você quer investir em bitcoins, vá no canal do Paladoxo. Então é isso. E você quer ajudar a gente também, igual meu irmão está ajudando. Ele também é um apoiador nosso, ele é apoiador do Patreon, mas porque lá no começo nós já tínhamos o Patreon e agora nós temos o Apoia-se, apoia.se/ipadive. Você ajuda a gente, todo o dinheiro que a gente ganha com o Apoia-se é para comprar esses equipamentos. Então, como vocês viram, acidentes vão acontecer, espero que não mais. Nós sempre tomamos cuidados, mas fatalidades acontecem. Você pode entrar lá no Apoia-se, a partir de R$6, ajudar a gente mensalmente para custos com computador. Provavelmente no futuro teremos que trocar o computador também. Meu computador já tem 6 ou 7 anos. Ele ainda está dando conta do recado, mas eu já vi que deu principalmente na tela dele, não sei se é por causa de umidade, isso aqui. Já vi uns paranauê acontecendo ali na tela dele. Então, provavelmente, essa câmera, nós agora, no momento desse vídeo está sendo gravado, ganhamos uns 400, R$450 por mês. Então, vamos demorar aí uns 6 meses, 6 e 5, 30, não, 7 meses para conseguir, com dinheiro, com apoio de vocês, pagar a câmera nova. Ainda estamos pagando o drone também, que o drone também voou para o além. Então, depois que estabilizarmos aí esses gastos, né, vamos tentar ver se conseguimos outro drone. E se aumentar os apoios, nós conseguimos também comprar mais rápido esses equipamentos e fazer mais sorteios, porque cada 6 meses fazemos um sorteio. Quando chegarmos agora a R$1.000, nós vamos fazer um sorteio extra e vamos passar a fazer sorteios a cada 4 meses. Então vamos passar de 6 meses para 4 meses. Então entra lá no Apoia-se, ajuda a gente, faça com cartão de crédito para não esquecer, porque senão você não vai participar dos sorteios. Tem que ter pelo menos 3 meses de apoio para participar do sorteio. Então entra logo aí, porque quando esse vídeo estiver indo ao ar, provavelmente vai faltar uns 3 meses. Fique esperto e começa o quanto antes. Nós agradecemos muito aí que vocês tenham visto esse vídeo. Falei bastante, mas é porque o assunto aqui é importante. Beleza? Então até o próximo vídeo. Esperamos agora com a nova câmera super top para fazer filmagens fantásticas e mostrar esse Brasil para vocês aí na nossa aventura de subir a costa aí brasileira, conhecer a costa brasileira para depois ir para o Caribe.